De acordo com a estimativa do Instituto Nacional de Câncer, só no estado de São Paulo, mais de 150 mil pessoas poderão ter câncer em 2014 e pouquíssimas terão um bom tratamento. Eu tive. Venci o câncer e agora vou lutar por você, por mais saúde preventiva e diagnóstico precoce. Sou Maria Melillo. Uma Maria pelas Marias. Deputada Estadual 20221. Vote 20. Vote nos candidatos do PSC.